sobre o gol do Estudiantes de La Plata anulado contra o Atlético Paranaense. Lance polêmico. Primeiro, o Lolo chuta a bola, ela passa pelo jogador Morel, que está em posição de impedimento, e vai para o gol do goleiro Bento. Você tem que ver, didaticamente falando, por três prismas. Tocou a bola, atrapalhou um adversário ou tirou a vantagem. Começando pelo fim. Tirou vantagem da posição, ou seja, pegou um rebote. Não, não teve rebote, foi gol direto. Tocou a bola? Não tocou. Atrapalhou um adversário. Então, nos anos 80, só de estar próximo do goleiro, você já anularia o gol. Nos anos 2000, isso foi modificando, mandou-se analisar a questão de até onde aquilo poderia fazer o goleiro ter dúvida ou um marcador em dúvida. Hoje, 2022, a tendência é de validar o gol. Porque nas imagens que a Conmebol mostrou, você não tem o goleiro com campo de visão atrapalhado e nem ele muda a conduta dele por ter Muriel à frente. Morel, à frente. Eu validaria o gol. Andrés Matonte, o árbitro, e Andrés Cunha, o VAR, que são ótimos, não entenderam dessa forma, discutiram e. Se aparecer uma imagem que por algum instante o jogador, o atacante, teve atrapalhou o campo de visão do goleiro, por mínimo que seja, tem que anular. Eu não anularia. Para mim, gol legal. Mas é um lance difícil. Até mais.